edição, torneio internacional de Viana do Castelo. As vossas palmas para a formação do Castanheira. Para entregar o troféu, Carlos Calheiros, Presidente da Federação de Futebol de Viana do Castelo. Terceiro classificado nesta competição, Santa Luzia Futebol Clube. Para entregar o troféu, António Bastos, Junta da Freguesia de Monserrate. Segundo classificado neste torneio, a formação de Espanha, apoio, parabéns, as vossas palmas para esta equipa espanhola. E para entregar o troféu, o presidente do Santa Luzia Futebol Clube, Rogério Martins. E por fim, o vencedor do torneio, a formação de Vermoim, que fica exatamente na primeira posição deste torneio. E para entregar o respectivo troféu, engenheiro Vítor Lemos, vereador da Câmara Municipal de Viana do Castelo. Aí está o troféu. Prémio para a melhor guarda-redes no torneio, a formação de Vermoim, parabéns à Sara. Para entregar o prémio, temos o treinador Garcia, da formação de Espanha. Apoio. Sara, considerada a melhor guarda-redes no torneio. Para aquela que é considerada, ou foi considerada, a melhor jogadora neste torneio internacional de Viana do Castelo, o primeiro nesta cidade em Viana do Castelo. Tivemos, de resto, e antes de entregarmos esse prémio, de agradecer a todos os que visitaram este pavilhão e que assistiram a este troféu, este torneio, melhor. Um agradecimento particular pelo tempo que dispensaram a esta modalidade, e só com este público é que estas competições podem evoluir, e portanto, bem-ajam a todos. Fica então o prémio para a melhor jogadora neste torneio, é para a formação de Vermoim. Parabéns à Ana. Para entregar o troféu, Miguel Passos, treinador do Santa Luzia Futebol Clube.